puta cara, tá vendo? Ele sumiu. Não, droga. Não, apertei. Ah, sai de mim! Apertei. Sai de mim! Sai de mim! Morreu! E morreu! Atum, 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 tan, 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 tan. Sinta morre. O tido da quimera. Beleza. Cadê você, sua bicha? Parti. Partiu. Tá me procurando? Tô, sua biscate. Acho que até sente. Por que tu quer me achar? Que? Ah, quase! Sinta o rugir da quimera. Quase, quase, quase. Não foi legal. Não foi legal. Só tem graça quando eu ganho. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Eu estou andando em círculos aqui, mas beleza, não importa. O que importa é que eu ganhei. Ou não? Tu ganhou por quê? Eu também não sei, porque a gente tá perdendo, cara, nesse jogo. É muito difícil desativar ela, cara. Vou ficar aqui. O que que tá tentando ativar? Não, desativar você. É difícil. Ah. Eu vou te pegar e vou apalitar meus dentes com os teus ossinhos. Aquela hora que você imita uma Majin Buu, sabe? Vou te comer, vou te comer. Não, o Majin Buu é um hentai, velho. É verdade, né, cara? Caraca, onde que você tá? Ai, droga, fiquei sem estamina. Ai, Jesus, ai. Tá me procurando? Não. Era eu? Não, não. Acho era, que era não. Eu. Foi engano. Acho que era. Acho que era. Acho que era. Vem cá, vem. Vem cá, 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 vem cá. Yeah! Yeah! Chato pra caramba você, hein? Não sou chato. Acho que o maxilar dessa quimera é um pouco grande, hein, cara. Oi, quimera. Oi. Beleza? Vamos dar um rolê, chega aí. Aham. Valeu, tu me ajuda a correr assim. Vem aqui. Vem aqui. Viado. Toma. Toma. Quimera noob, quimera noob, quimera noob. T-bag, t-bag, t-bag. Ó, tá bom que é grande. Nossa, tá tremendo tudo minha tela, não sei porquê. Tá. Dá um rugido pra ver se volta normal. Tá com epilepsia. Deve tá. Agora eu vou te tá pegar. Com mal de Parkinson, sua tela. Com certeza. Ah, para, cara! Toma. Chatão você, hein? Não sou chato, sou incrível. Nossa. Você é um Majin Buu com asa, cara. Tá testando o que aí? Não, é porque aqui, ó. Não sei se você já viu, quando você é quimera, você tem um negócio ali de com um rabinho ali. Eu quero saber o que é aquele rabo. Ah. É não sei se você viu. Acho que tem que apertar E pra usar. Não, não é. Vai aqui. Nossa! Eu falei? Não perdoa, cara. Tá, tira minha bunda. Porra. Cheirosa, né? Nossa, de novo eu tô com o mod de Parkinson, cara, que merda. Tela do Hades tem epilepsia, gente. Ah, tá, achei o problema. O que era? Ah. Não, sai daqui você, não gosto de você.
Eu gosto de você. Ou não. Sai. Droga, não tem saída aqui. Ai, cacete. Sai. Não! Onde é que eu tô? Oi, gente, Tu não é tá pra indo? cá que corre. Eu vou junto. Eu Não, quero conhecer sai. o mapa. Por que que tu não gosta de mim? Porque esse é rosa, cara. Igual todo mapa aqui que tá rosa. Bah, tu tem raiva de quem é rosinha? É isso, é? É bullying. Ah, que mentira, apertei E, velho. Ô, na moral, o mod Hotline Na... Miami tinha mais graça, hein, cara. Eu ganhava lá. Ah, eu tenho que aprender como é que para essa tremedeira na tela aqui, porra. Tratamento, cara. Eu me agacho, para. Se eu me levantar, continua. Vai agachadinho então. Nope. Não, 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 não. Vem aqui. Toma, caraca. Nossa. Você voou pro teto, cara. Já descobri como é que é o bagulho lá da cauda. Ah. Aperta o R. Ah. O que acontece? Deixa eu ver, aperta o R aí. Tá bem pertinho? Uou! Fiz uma égua. Gay. Seu olho descolore. Seu olho. Você fica sem olho, você perde o olho, cara. Ah tá, é rabada mesmo, ó. Eu não sabia, cara, desse esquema da rabada, você acredita? Toma. Não! Estamos kits, tá? Agora. Pera aí, eu deixei tu me matar na última ali, eu fiquei Não, estamos totalmente. kits. Estamos kits. Não vem não. Kits. Eu tenho cara de kit na natura? Tamo kit o caralho. Essa foi péssima, né? Você tá ligado? Oi. Não. Não. Não corre não, cara. Para. Eu vou Chatão te provar. você, hein? Ah, não, cara, eu tava do seu lado, cara. Como você me matou? Eu vou pisar em você, vou cagar em você agora. Uou! Você caga tanto que você nem sai da posição pra cagar. Eu abro a boca. Você caga pela boca, caraca. Na moral. Morre. Ó, como isso, cara? Eu tava em cima de ti! É, então, do mesmo jeito que eu tava. Ó, pra você, ó. Tapa no recalque. Tapa no Ai, recalque. ai, ai, ai. Ai, ah, é. Ai, droga! Você quer uma coisa aqui, jovem? Você quer uma coisa aqui, Caraca, eu parei de me mexer do nada, cara. jovem? Ah, tá. Quando você ruge, é tipo a força que você faz pra cagar, né? Então. Isso. Ah, tá. Faz todo sentido do mundo. Qual que você tá no banheiro? Você ruge. Toma. Nossa, foi direto. Sou boca aberta. A rabada só dá. É só pra chegar o seu calco pra longe, cara, ó. E aí, pessoal, Hadesh aqui. E vim passar uma informação bem simples para vocês. Eu e o Zenaro vamos estar fazendo gameplay de Gmod. Então, se tu quiser participar de alguma gravação, todo sábado e domingo a gente vai estar gravando. Então, vai lá, me adiciona na Steam, tá? E participa, vamos brincar, vamos se divertir. Pra quem não tá no canal, se inscreve se curtiu os vídeos. Dá o seu joinha, comente, diga o que tá bom, o que é que não tá, tanto faz, você que sabe. Beleza? Era só isso mesmo, obrigadão, até a próxima e falou!